Produtores de leite do Noroeste Gaúcho estão fazendo silagem de trigo. Produzida com uma cultivar especial, a silagem de trigo é mais uma alternativa para manter os animais bem alimentados quando há falta de pasto no campo. E outra vantagem, tanto o trigo para a silagem quanto o trigo convencional mantém as lavouras do Rio Grande do Sul produtivas durante o inverno. Alegria na abertura oficial da colheita do trigo no Rio Grande do Sul no mês de outubro. Expectativas para que nos próximos anos a gente continue com esse crescimento tão significativo, uma cultura que é importantíssima para o estado. Este ano, a área cultivada com grão no estado cresceu 20%, mas a geada afetou as lavouras, que vão deixar de colher em média 4% a menos em relação à safra do ano passado. A boa notícia é que os produtores estão recebendo mais pelo grão. A saca de 60 quilos está valendo, em média, R$ 76. O trigo também beneficia produtores de leite. Na região noroeste do Rio Grande do Sul, onde está concentrada a maior bacia leiteira do estado, produtores investem em cultivares de trigo, que têm bastante proteína e energia. O objetivo não é vender o grão, mas fazer silagem para alimentar o gado de leite. Esse ano, porque já deu a seca do ano passado, daí já não tinha uma silagem suficiente, aí nós plantamos trigo para suplementar, para ajudar. A estiagem tem sido um pesadelo para os produtores de leite. O receio é que falte comida para os animais nesta época do ano, em que as chuvas são escassas e há falta de pasto verde no campo. Neste contexto de escassez, usar trigo para fazer silagem tem sido uma boa alternativa. Esse ano tivemos uma frustração muito grande no verão. Daí, para nossa reserva de silagem ficou muito pouca. Daí, por isso que nós pensamos em plantar o trigo mesmo. O trigo é uma novidade, né? O trigo desenvolvido para a silagem não tem aqueles filamentos, as chamadas aristas, justamente para facilitar a digestão do gado. A planta deve ser picada de 0,5 a 1,5 cm de comprimento. Imediatamente após a colheita, o produtor enche o silo. Com o trator, ele faz a compactação do trigo para expulsar o oxigênio do silo e facilitar a fermentação. No coxo, a silagem de trigo agrada o paladar do rebanho. O nosso objetivo com o incentivo à produção do trigo para fazer silagem na bovinocultura leiteira é aproveitar melhor as áreas de inverno, porque no inverno nós temos muitas áreas disponíveis e poderiam ser utilizadas para ter um alimento mais qualificado, inclusive até para o verão. Então, nós temos uma grande área disponível no inverno com um potencial para a produção de alimento com fibra, com energia, com boa digestibilidade, para a alimentação do rebanho leiteiro do nosso município. De açúcar produz alimentos e gera energia sustentável. O Brasil é o maior produtor de cana no mundo. E para disponibilizar mais tecnologia ao mercado, a Embrapa lidera um projeto que desenvolve pesquisas sobre a cana de açúcar e outras culturas relacionadas. A cana de açúcar é versátil, produz alimentos e gera energia sustentável. O Brasil é o maior produtor de cana no mundo. E de acordo com a Companhia Nacional de Abastecimento, a área colhida estimada para a safra 2019-2020 é de 8 milhões de hectares. O setor conta com apoio da Embrapa, que coordena um projeto para gerar informações e tecnologias que possam potencializar a cultura no país. A primeira fase do Pluricana, com início em 2013, durou 6 anos e resultou numa rede nacional de pesquisa. Atualmente, o projeto é desenvolvido em quase todo o Brasil por cientistas de 22 instituições públicas. A segunda fase está prevista para começar ainda em 2020, com duração de 36 meses, a partir da aprovação pela FINEP, agência que financia o trabalho. Nós vamos agora, nessa, vamos dizer, fase 2, né, que nós
queremos construir, nós precisamos direcionar nossos esforços. E direcionar os nossos esforços para o setor de cana, especificamente para o setor de cana. E nós temos que atender as demandas que o setor tem de curto, médio e longo prazo. E aonde a gente concentrou esforços? Nós concentramos esforços em 5 linhas de ação de pesquisa. Pré-melhoramento, melhoramento genético, sistemas de produção, biotecnologia e insumos biológicos. Então, a gente tem essas 5 linhas de ação, onde tem uma série de atividades dentro de cada linha dessa. A fase 2 envolve avaliações do ciclo de vida da cana, de fatores que afetam a produtividade e de estratégias de manejo. Também busca o desenvolvimento de cultivares mais eficientes no campo e na indústria. A Embrapa Clima Temperado é uma das 9 unidades que participam do projeto e onde parte do trabalho de melhoramento é realizado. A Embrapa Clima Temperado trabalha na área de pré-melhoramento e melhoramento, né, e desenvolvimento de clones. Principalmente, o que nós temos de trabalho hoje é nessa parte de fenotipagem para seleção genômica ampla. Traduzindo a questão de fenótipo, genótipo, o que nós queremos com esse trabalho? É reduzir, chegar a uma cultivar nova aqui para o Rio Grande do Sul, por exemplo, com tolerância a frio, tolerância a seca, alta qualidade, né, para as doenças. E esses estresses de frio e de seca é o grande desafio nosso. Uma das estruturas importantes para esse trabalho fica nesta unidade. É o Banco Ativo de Germoplasma, uma coleção de materiais com diferentes características genéticas que podem ser usados no cruzamento e no melhoramento genético. Esse é o nosso banco de germoplasma e nós temos acesso de cana, né, do complexo sacra, são excelentes para o Rio Grande do Sul. A gente identifica, caracteriza e eles vão lá para cima, para Pernambuco e para Alagoas, para fazer os cruzamentos, né, e voltam para cá para a gente fazer a seleção. A relação entre a Embrapa e as Universidades Federais de Pernambuco e Alagoas é mediada pela Universidade Federal do Paraná. Ao todo, 8 universidades integram o Pluricana por meio da RIDESA, uma rede focada no desenvolvimento do setor sucroenergético. Este professor da Universidade Federal do Mato Grosso, que coordena o Programa de Melhoramento Genético da Cana-de-Açúcar da RIDESA, visitou a Embrapa Clima Temperado e acompanhou os avanços da pesquisa realizada localmente. Para mim foi extremamente enriquecedor porque nós temos situações muito diferenciadas, né? Por exemplo, da região centro-oeste com a região sul. E a gente observa que os trabalhos aqui desenvolvidos me criaram ou me mostraram assim, coisas que eu posso aproveitar aquilo que está sendo desenvolvido aqui e levar essa técnica ou esse conhecimento para lá. A interação entre as entidades de pesquisas, eu acho que assim, de suma importância, porque ela cria uma diversidade de informações, de um contato entre técnicos de diferentes instituições, isso vai proporcionar um volume de informações que talvez seja até inédito em termos de Brasil nesse projeto. Vai permitir que tenhamos conhecimento, né, das informações de um volume muito grande de material que com certeza vai contribuir, né, para o avanço das pesquisas com a cultura da cana-de-açúcar. Um dos principais resultados alcançados pela Embrapa Clima Temperado na primeira fase foi a descrição das características da Arundodonax, espécie coletada no Rio Grande do Sul. Outro resultado foi a seleção de clones para o desenvolvimento de plantas favoráveis ao frio e à seca. Com os clones, também foi possível realizar testes para a produção de mudas, que poderão ser distribuídas em diferentes ambientes. Por ser uma das culturas mais antigas do país, a produção de cana-de-açúcar é uma das atividades que mais movimenta a economia, com a produção de etanol e açúcar, e pela demanda de exportação. Dados do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços apontam que na safra 2018-2019, o Brasil exportou quase 20 milhões de toneladas de açúcar e mais de 1 bilhão de litros de etanol. O plantio e a colheita ocorrem de forma contínua no Brasil. A produção vai de setembro a março nas regiões Norte e Nordeste,
e de abril a novembro na região Centro-Sul. A estimativa de produção no país para a safra atual é de mais de 615 milhões de toneladas. A produção de açúcar deverá atingir mais de 31 milhões de toneladas e o etanol cerca de 30 bilhões de litros. No Rio Grande do Sul, a produção pode chegar a 42 mil toneladas. O estado concentra a produção de cana-de-açúcar para a fabricação do etanol, com mais de 3 milhões de litros. O produtor gaúcho também destina a cana-de-açúcar para a produção de cachaça e, na agricultura familiar, para a produção de rapadura, melado e açúcar mascavo. Veja a seguir, na semana em que é celebrado o Dia Nacional da Consciência Negra, vamos conhecer um pouco mais da história e como vivem os povos descendentes de africanos.